Tá. Gente, eu vou trocar de computador aqui rapidinho, que a minha câmera não tá funcionando. Talvez seja um lag, porque eu não desliguei nem nada. Alto. Mas se bem que. Quer dizer, o seu som, né? Ninguém vai falar. Ok. Tá, beleza. Tranquilo. Tranquilo. Do YouTube? Saquei. Ah, entendi. É, sei lá, eu posso carregar aqui a apresentação?
colocar aqui em tela inteira, né? Aí vocês estão vendo a minha tela? Opa, já começa ficando besteira. Vocês estão vendo essa tela? Ah, beleza. Então, beleza. Nossa, tá um barulho. A gente tá vendo sim, John. Desculpa, eu não percebi que o meu microfone estava desligado. Sem problema. Acho que eu vou parar um pouco aqui e depois eu boto de volta. Ô, Alisson. Ah, tudo bem, então. Caramba. Tá, mas aí quando eu te chamo? Ah, o meu microfone vai estar aberto contigo, né? Oi, John. Oi, Letícia, tudo bem? Tudo bem, e aí? Tudo bem, muito bem, muito bem. E a Camila? Ah, a Camila Não assistiu sua apresentação? Não, ela vai estar numa outra reunião com o pessoal num outro esquema de apresentação também. Entendi. Tá coordenando alguma coisa. Igual como a gente está fazendo, sabe? O mais maluco é ver essa galera mandando fotos da nossa cara. Bando de irresponsáveis. Bom, então, bora lá? Não sei, eu não sei, cadê, tipo. Bom, vocês decidem, vocês são uma organização, eu só. 2h30 já. Bom, boa tarde a todos. Nós vamos iniciar mais um Paleo Café.
Nosso convidado de hoje é o John Willy Lopes Afonso, e ele irá apresentar o estudo intitulado Sedimentary Phases, Fossil Distribution and Depositional Setting of the Late Ediacaran Tamango Formation, Brasil. John possui graduação em geologia pela Universidade Federal do Pará, em 2014, e mestrado pelo Programa de Geologia e Geoquímica pela mesma instituição em 2016. Atualmente é doutorando do Instituto de Astronomia, Geofísica e Ciências Atmosféricas, da USP, e desenvolve pesquisas em sedimentologia, estratigrafia, petrologia sedimentar, isótopos estáveis como carbono e oxigênio, além de magnetoestratigrafia, cujo foco são eventos ocorridos no final do pré-cambriano. Bom, desejo a todos uma boa apresentação. O John aí, fica à vontade. Ao longo da apresentação e também acho que na descrição do YouTube tem um link para fornecimento dos certificados. É só preencher os formulários, o formulário no caso, e ao final abriremos para perguntas. Letícia, eu acabei de ver aqui no grupo também o Ricardo e. Ah, pedindo o link do Google Meet, mas eu acho que a Janine já respondeu e disse que está no YouTube. Então, ok. Então, eu vou começar a apresentação aqui. Eu só gostaria de inicialmente confirmar que você está vendo a minha tela, está tudo certo. Tá, ok. Bom, então, eu inicialmente queria agradecer, né, o espaço que foi cedido para fazer essa apresentação e também agradecer a organização que nesse momento está a cargo do Watson e da Letícia. Esse trabalho ele foi realizado na região de Corumbá e ele foi recentemente publicado, né? Aqui como carro-chefe tem os autores, como carro-chefe a gente tem a Camila, que foi pós-doc no IAG. Tem eu aqui de estudante de doutorado, que ainda tenho vínculo com o IAG. Também tem a participação aqui dos colegas que são o Kleber, a Laura e o Juan, que o Kleber na época estava no final do mestrado e também trabalhou na área, né? E a Laura e o Juan, eles fizeram integralmente o mestrado nessa região. E também tem a participação dos professores, que é a professora Juliana, o professor Paulo Bogiani e o professor Ricardo Trindade. Cada um são os líderes dentro do projeto temático, em suas respectivas áreas. A professora Juliana na paleontologia, o professor Bogiani toma conta da parte de sedimentologia e o professor Ricardo, que é o coordenador do projeto temático. Bom, eu estou ouvindo um barulho de retorno, acho que é algum microfone do Teolites. Se puder desligar, perfeito. Agora sim. Então, de início eu gostaria de falar um pouco sobre o período Ediacarano, né, que é o principal, que é onde está o foco desse trabalho. Esse período ele se inicia por volta de 635 milhões de anos e se estende até 542, 543, dependendo da referência que você usa. É um período que abrange cerca de 85 milhões de anos, 80, 85 milhões de anos, e é um período considerado muito dinâmico. Então, dentro desse período, a gente tem mudanças paleogeográficas repentinas, caracterizadas pelo desmembramento do supercontinente Rodinia, e ao final desse período, a gente tem um novo supercontinente sendo formado, que é o continente Gondwana. Nesse período também são documentadas flutuações isotópicas expressivas, principalmente no sinal de delta carbono 13 e de estrôncio. Essas variações elas são tidas como perturbações importantes dentro da geoquímica das águas dos oceanos na época. Outro ponto importante, e eu acho que é um dos mais destacados também dentro do Ediacarano, é que é nesse período que aparecem os primeiros metazoários, aqui identificados pela famosa fauna de Ediacara. Então, a partir de 580, começam a aparecer organismos cada vez maiores e mais complexos, que ao final do período começam a dominar a paisagem, o substrato marinho. Então, e a partir de então, esses organismos eles dominam o ecossistema marinho, sendo uma constante a partir do final do pré-cambriano. Falando especificamente sobre essas mudanças na biota, são detectadas ou são descritas essas transições de biota na forma de três passos ou três ondas. E essas ondas elas representam não só um aspecto evolutivo, mas também uma variação da capacidade de ocupação do substrato
por esses organismos. Por exemplo, entre 580 e 560, por volta de 580, 570, 560, por volta desse período, são documentados o aparecimento desses primeiros metazoários, e eles estão incluídos na assembleia chamada de Ávalo. Essa assembleia, ela tinha uma morfologia ainda rudimentar, digamos, e ocupava porções mais distais desses ambientes deposicionais. E também esses ambientes deposicionais eram silicoclásticos, dominantemente silicoclásticos. Já a assembleia White Sea apresenta uma variedade de organismos maior, e os organismos passam a ocupar zonas mais rasas nesses ambientes, mas os ambientes ainda são dominantemente silicoclásticos. Já a assembleia Anama, que aparece no final do período, entre 555 e 542, ela marca o aparecimento dos metazoários dotados de carapaça, de uma carapaça rígida, cujo principal exemplo é a Claudina, e o mais famoso também. E esses organismos, eles passam a ocupar não somente as porções mais rasas desses ambientes, mas também ocupam ambientes carbonáticos. Então, há um salto evolutivo no final do Ediacarano, representado por essas transições de biota, mas também há uma mudança paleoambiental importante nesse período. E se a gente observar o registro do Fanerozoico em diante, a gente nota uma certa similaridade, uma certa similaridade que representaria uma espécie de modernização já no final do período, com as biotas ocupando esses tipos de ambientes carbonáticos e mais rasos no final do Ediacarano. Pois bem, essa biota do Ediacara, ela teve um sucesso muito grande, e prova desse sucesso é que esses fósseis, eles são amplamente espalhados ao redor do mundo. Então, a gente tem ocorrências de fósseis de Ediacaranos, apesar de serem alguns de corpo mole, outros de corpo duro, mas a gente tem a ocorrência desse tipo de fóssil em diversas localidades do mundo. No Brasil, eu chamo a atenção para a região de Corumbá, que preserva a parte superior do registro Ediacarano. E esse registro é representado pela formação Tamengo. Esse registro na unidade, ele é famoso por abrigar os fósseis dessa terceira onda, já no final do Ediacarano, para o início já no final do Ediacarano e o início do Cambriano. Então, nessa região de Corumbá, ocorrem fósseis de Corumbela e de Claudina. O fóssil Corumbela ele é bastante famoso também, mas ainda persistem algumas dúvidas quanto à estrutura de sua carapaça. Sabe se ela é orgânica, se ela era quitinosa. Enfim, há uma disputa ainda, digamos assim, em aberto quanto a essa estruturação da carapaça. Já o fóssil Claudina é um fóssil tipicamente datado do final do Ediacarano e que já apresenta uma estrutura rígida com uma armadura que provavelmente envolve o organismo. Então, e ele aparece como uma estrutura do tipo em funil, até coloquei aqui uma representação, porque vai aparecer ao longo da apresentação esse organismo. E ele, em corte longitudinal, ele parece uma estrutura como cones, como se fossem pequenos copos encaixados. Eu acho que seria como a gente define melhor essa estruturação. Já quando visto em um corte transversal, ele apresenta essas seções anéis circulares, mais ou menos de mesmo tamanho. Mas, enfim, essas ocorrências elas são famosas e são documentadas na formação Tamengo, o que faz dessa unidade um registro paleontológico muito bem explorado. Entretanto, dados sedimentológicos e detalhamento de fósseis nessas unidades, eles são relativamente escassos, ao contrário de outras localidades no mundo em que tem esse detalhamento. Então, os trabalhos prévios, eu coloquei alguns aqui, são do professor Borgiani, de 93 e de 98, e os trabalhos de Oliveira, de 2009, que é uma dissertação de mestrado, além de um artigo recentemente publicado também na área, em 2019. Então, essas transições, essas mudanças na biota, acompanhadas de mudanças paleoambientais, elas têm sido documentadas em diversas sucessões do mundo, mas parece que no Brasil elas ainda são pouco exploradas, digamos. Então, como intuito desse trabalho, a nossa ideia era explorar justamente esses links entre as evoluções do paleoambiente e a ocorrência dessas biotas e tentar contextualizá-los, linká-los,
e diferenciando porções em que eles pudessem habitar, ocupar. Isso facilita também para a gente entender futuras relações paleoecológicas. Bom, falando mais especificamente da área de desenvolvimento do trabalho, a área ela fica situada na região de Corumbá, no centro-oeste do Brasil. Essa região tem ao norte o limite com o Crato Amazônico e o bloco do Rio Apa. Ela fica dentro do Pantanal, isso só dificulta um pouco a ocorrência de afloramento, mas parece uma ilha. Mas, vamos lá, aqui um detalhamento do mapa da área, na região de Corumbá e Ladário, onde a gente desenvolveu as sessões, foram confeccionadas 6 sessões estratigráficas, ao longo do Rio Paraguai, e também a gente visitou as minas Corcal e Lajinha na região. Essas ocorrências são as principais fontes de acesso às informações da formação também. Pois bem. Então, quantas faces sedimentares da formação Tamengo? A gente identificou 10 faces sedimentares. E essas faces sedimentares foram interpretadas ou associadas em 3 associações de faces, que compõem desde uma porção margistral, Alder to Mid-Ramp, Mid-Ramp e Inner-Ramp. Tá? Os critérios de classificação e nomenclatura das faces seguiram os trabalhos de Durham. Então, nesses trabalhos, basicamente o que a gente faz é separar as faces que são suportadas por lama, tem poucos grãos, daquelas que têm um conteúdo de grãos considerável, de partículas carbonáticas consideráveis. Então, a gente separa Gibson a Grandstone, aqui com mais lama, aqui no Wexton com mais de 10% de grãos, mas ainda com arcabouço sustentado por lama. Já nos Paxtons, a gente tem uma rocha grão suportável, mas ainda contém lama, e nos Grandstone a gente não consegue, a presença de lama já é ausente, já não consta a lama no arcabouço da rocha. Então, vocês vão ver esses nomes por aí, mas esses nomes fazem referência à classificação de Durham. A interpretação também para a formação, para os depósitos sedimentares da formação também, ela foi baseada no perfil esquemático de rampa construído por Boucher e Wright em 1992. Nesse perfil, eu vou descrever daqui de fora para dentro, porque eu acho que é mais fácil de entender. Então, na porção mais distal e bacinal, predominam a decantação. Você tem um ambiente dominado por baixa energia. Então, aqui favorece a decantação de material fino, como mudstones e siltites, por exemplo, além de argilitos. Isso gera uma configuração parecida com uma marga, que é, na verdade, uma mistura de calcários e siliciclásticos de granulometria muito fina. Já a porção distal, né, também ela contém, pode conter mudstones e margas, mas ela contém também bioclásticos nas faces de Vexton e Preston. Então, já denota um pouco uma energia um pouco maior, sendo normalmente também afetada por ondas de tempestade. Já na porção intermediária, que é denominada de mid-ramp, as faces, ela representa uma transição e a energia desse ambiente ela é mais elevada. Então, nessas faces, nessa região, é costumeiro a gente encontrar faces carbonáticas com conteúdo bioclástico considerável, formando peptons e grandes. Como a agitação nessa zona ela um pouco mais elevada, dificulta ou inibe a presença de lama carbonática. Já na porção interna, a gente tem a zona constantemente agitada, isso favorece a formação de oóides e grandstones, que são tipicamente encontrados nessa região. Então, foi esse o esquema que a gente adotou para fazer as associações de faces. Pois bem, quanto aos afloramentos localizados às margens do Rio Paraguai, em geral, eles são caracterizados por faces de siltites e argilites, a gente chamou de silt shale, que tem uma tradução mesmo. E essas faces elas apresentam uma espessura de metros, de um metro e meio a 2 metros de espessura, tem uma coloração amarelada, alaranjada, até rosácea, e são caracterizados por ora siltites e argilites maciços, ora laminados. E dentro dessas faces a gente encontra, fazendo o teste com ácido clorídrico, né, alguma contribuição carbonática. Para o topo, começam a aparecer as camadas de calcário. Então aqui elas aparecem como lentes, que a gente chamou de
um mudstone maciço, que foi classificada como F2. E para o topo, há uma tendência a um aumento das camadas de carbonato. Então, e esses carbonatos apresentam uma maior laminação. Dentro das faces de siltito, a gente encontra os fósseis de corumbela, aparecem as paracondulares e algumas, e aqui há uma espécie de alga, que é o vendotenídeo. Então, esses organismos, eles são encontrados ao longo dessas seções de material mais siliciclástico, mais fino. Elas podem ocorrer tanto como fragmentos, ora mais inteiros, ora mais quebradinhos, mas eles ocorrem essencialmente nessas porções. Pois bem, já as faces carbonáticas, aqui na F2, no mudstone maciço, notem que aqui é 1 milímetro, então esses contornos eles são irregulares, aqui é uma foto de micós cruzados, tá? Então esses contornos eles são irregulares e não permitem a diferenciação dos contornos do material. Isso configura um material muito fino, que a gente chamou de mudstone, menor que 4 milímetros, e deu nome à face. Já a porção com um vegstone, ele já apresenta um conteúdo bioclástico, e esses bioclásticos, que aqui é a coldina, um corte transversal, eles apresentam um grau de preservação até que bom, pois a gente consegue identificar até algumas estruturas que a gente pensa que são ornamentações ou alguma coisa do tipo. Já no outro ponto aqui, também ao longo do rio Paraguai, a gente encontra, vou começar aqui da base, aqui na base a gente tem camadas de carbonato, né, onduladas, em contato diretamente com as partes de arginito. Notem que em alguns pontos a gente acaba encontrando algumas camadas isoladas que a gente interpretou como um possível estrutura de sobrecarga formada por que a gente tem o nome de ball and pillow, e essas estruturas elas são formadas por sobrecarga, quando você coloca rapidamente um material por sobre o outro e o material que está embaixo ainda não está perfeitamente semi-consolidado. Ele gera esse tipo de feição. No topo desse afloramento, a gente começa a perceber camadas carbonáticas, ligeiramente onduladas, e que internamente exibem uma laminação ora plano paralelo, ora que grada lateralmente para truncamentos de baixo ângulo. Essas laminações elas têm uma concavidade ora para cima, como aqui. Aqui eu acho que é mais fácil de ver. Ora para baixo. Então, esse tipo de feição ela é tipicamente interpretada como uma estratificação cruzada do tipo Ramolke e Suede. E esse tipo de estratificação ela remete a um ambiente associado a zonas dominadas por ondas, de tempestade principalmente. E marcam também um limite, são interpretadas normalmente como um limite de transição entre a porção de mid-ramp para porções mais distantes de uma rampa carbonática, por exemplo. Internamente, esses carbonatos aqui que eu apresentei com as laminações e as Ramolkes, eles são constituídos por restos, e até difícil de ver, mas aqui consta um fragmento muito já quebrado de cloudina. Esses fragmentos, quando ocorrem nessas faces, geralmente eles apresentam um grau de fragmentação bastante elevado, bastante e também diferente da que eu mostrei anteriormente, em que a gente não consegue perceber, por exemplo, estruturas como ornamentações. Eles estão totalmente fragmentados. Pois bem, já a associação que a gente chamou de associação de faces 2, mid-ramp, ela foi descrita ao longo da mina corcal, né? Aqui tem uma foto geral desses afloramentos. Como uma característica geral, essas camadas presentes na mina corcal, elas são tipicamente carbonáticas, tá? São camadas escuras, de difícil separação, formando camadas amalgamadas, aparentemente maciças, mas quando a gente olha um olhar mais de perto, assim, revela a presença de... Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas eu vou tentar apontar.
de pequenas esferas aqui, ó. E esse material, aqui tem 2 milímetros, tá? Essa barrinha. E esse material, quando visto em planta, revela a presença do fósforo clorodina, que aqui configuram acumulações. Né? E, geralmente, essas acumulações formam pavimentos, são centimétricas, até pavimentos mais descolados um do outro e métricos. Então, eles formam essas bioacumulações. Em geral, esse fósforo, quando ele acontece nessa região, ele apresenta um grau de fragmentação também bastante considerável. Aqui, ó, a foto em lâmina, mostrando o fósforo. Então, eles são apenas fragmentos, totalmente diminuídos. Aí, hora ou outra, você observa a estrutura circular, com os anéis circulares, identificando o material, o fóssil clodina. Também, nessa região, a gente encontra fragmentos deformados do fóssil clodina. Notem que o grau de retrabalhamento é alto nessa região. Outro ponto importante, acho que aqui fica mais fácil de ver, mas eu me esqueço. Bom, aqui, essa foto foi feita com catodoluminescência para evidenciar o quão fragmentado é o registro desses organismos. Então, as conchas, elas são apenas fragmentos que a gente acaba encontrando. Dificilmente a gente encontra essa feição aqui nessa região. Bom, na porção intermediária, a gente encontrou aqui um material que é tipicamente carbonático, mas ele é rico em intraclásticos. E esse material carbonático ele ocorre intercalado ao material síltico argiloso. Né? Dentro desse material carbonático intraclástico tem umas laminações que são crenuladas e lembram. A gente não conseguiu bater o martelo e ter uma certeza, assim, mas elas lembram esteiras microbianas ou alguma coisa do tipo formada por esse pelo crescimento desse material microbiano em alguma porção, já que a gente não encontra nada in situ, sempre desse jeito, totalmente rompido, crenulado e recurvado. Aqui em vermelho a gente marcou como um possível bioclástico diferenciado. Já no topo da mina corcal a gente encontra camadas de calcário laminados e que exibem um trucamento de baixo ângulo. Aparentemente são maciços também, exceto por essas estratificações, mas internamente a gente consegue identificar intraclastos, ora arredondados, né, ora angulosos, e dentro desses intraclastos a gente encontra fragmentos de clodina. Então, a presença desse material totalmente fragmentado, como o caso dos fósseis de clodina, quanto os intraclastos, aliada às camadas com pouca lama separando os estratos e formando camadas amalgamadas, além desse tipo de estratificação plano paralela e de baixo ângulo, eles são tipicamente encontrados em ambientes de alta energia. Aqui tem uma foto que mostra as camadas que mostra entre as camadas de carbonato uma camada esbranquiçada, de onde saíram as cinzas, o material detrítico, entendeu? Material detrítico que foi datado por Perry e é publicado em seu artigo de 2017. Este artigo ele publicou as idades da formação Tamengo. Então, nessas idades de 5, variam de 542 a 541, bem no limite do Ediacarano-Cambriano, o que é condizente também com o aparecimento do fóssil clodina, né, que é considerado um marco bioestratigráfico para o período. Pois bem, já a porção superior, né, já a porção intitulada de inerrant, que a gente chamou de associação de faces 3, ela é descrita na mina Lagine. Aqui, nessa porção basal, nós temos a brecha polimítica, que foi documentada por Bogiani e é pensada como o limite inferior da unidade. Então, a unidade começaria aqui.
A partir daqui a gente tem o tamanho, daqui para cá a gente tem o contato. Então, mas na mineralogia predominam calcários oolíticos, formando pextons e grânstons. Tá? Esses calcários oolíticos, eles são intercalados por vegeton e pexton, além de folhetos, que está representado aqui nessa porção. Então, a gente tem uma espessa sucessão, tipicamente carbonática, material siliciclástico terrígeno aqui, ele ocorre esporadicamente. E no topo dessa sucessão, a gente tem aqui o contato com a formação Guaicurus. Pois bem, detalhando um pouco mais essa ocorrência, aqui nessa porção a gente tem os pextons e grânstons oolíticos, separados por essa linha tracejada, que iniciam os vegetons e folhelhos negros, que tendem a aumentar nessa região. E aqui um contato também superior, mostrando um contato mais erosivo, onde voltam os pextons e grânstons oolíticos. Aqui eu vou apresentar um pouco dos detalhes. Então, aqui você tem as camadas, a geometria das camadas desses grânstons e pextons, ela é geralmente tabular, ela é lateralmente contínua por metros, tem cerca de 40, 60, até 60, 70 centímetros de espessura, e em alguns momentos ela parece adelgaçar e espessar lateralmente. Bom, internamente, a gente observa que esses pectons e grânstons, eles são constituídos também por intraclastos, mas dominantemente constituídos por partículas oolíticas. Esse tipo de partícula ele é comum em ambiente de águas, ele é encontrado tipicamente em ambientes de águas agitadas, porque para formar uma partícula oolítica, você precisa do constante retrabalhamento por ondas, correntes e coisas do tipo. Então, ela é um indicativo também da energia desse ambiente. Dentro dessas partículas, a gente encontra, principalmente aqui dos intraclastos, a gente encontra restos de óides, mas também fragmentos de possivelmente de cloudina. Aqui, ó, aqui tem um fragmento que é possivelmente de cloudina. A gente não encontra nada muito bem preservado e esses fragmentos aí, nessa porção, eles são raros. Tá? O núcleo desses óides, eles pode ter sido tanto o resto desses organismos, das cloudinas, quanto o material detrítico que é transportado para dentro da rede desse sistema. Já a porção situada entre essas barras, ela é constituída normalmente por uma espécie de ritmito, quase que ritmito, formado por os vegetons e pextons, separados por folhelhos. Aqui tem um detalhe desses vegetons, notem que a composição da matriz ainda é bem preservada, é dominantemente constituída por um material escuro, micrítico, e que aqui a gente encontra um material detrítico esporadicamente dentro dessas faces. Já a porção, e também a gente acaba encontrando, raramente, mas é possível, fragmentos, restos de cloudina. Possivelmente como restos de cloudina. Não tem a estruturação de um ooide ou as irregularidades de intraclasto, então possivelmente esse material circular aqui é sim um fragmento do fóssil cloudina. Embora seja raro, a gente acaba encontrando. Aqui só para mostrar que entre as camadas, só para mostrar que entre as camadas de carbonato também ocorrem esses pacotes de folhelhos negros nessa ocorrência. Bom, quanto a descrição dessas diferentes localidades permitiu que a gente interpretasse um modelo deposicional para a formação também. Nesse modelo, a gente utilizou o modelo do tipo rampa de Boucher e Wright, que eu apresentei anteriormente, e nesse modelo a gente acabou posicionando as seções que a gente descreveu.
Por exemplo, a porção alta de distal mid-ramp, ela é caracterizada pelos siltitos e argilitos da face 1, que são capeados por camadas carbonáticas, que contém a estratificação cruzada Hummel, Kiss, Whale. Então, os siltitos e argilitos representariam um material formado em ambiente de baixa energia, e as estratificações cruzadas Hummel, Kiss, elas indicam a presença de tempestades nessa região. É importante também falar dessa estrutura porque, para muitos, ela seria um marcador dessa porção de uma transição entre as porções de intermediária a porções mais distais de ambientes do tipo rampa. Então, isso justificaria o nosso posicionamento das ocorrências descritas ao longo do Rio Paraguai. Já a porção intermediária, ela foi interpretada baseada nas descrições feitas na mina Corcal, onde as camadas são essencialmente carbonáticas, amalgamadas. A gente tem um padrão de topo e base tipicamente ondulado, além de estruncamentos de baixo ângulo. Adicionalmente, a gente consegue observar que nessa região continha fragmentos de esteiras, além de uma concentração, de uma bioacumulação considerável de restos do fragmento coldino. Então, isso também denota um ambiente de mais alta energia que causaria o retrabalhamento, que geraria as estruturas sedimentares, mas também causaria o retrabalhamento dos bioclastos e das possíveis esteiras. Okay? Já na porção interna, a porção interna foi interpretada a partir dos registros descritos na mina Lagina, onde a gente encontra os pacotes de grunstones e pextons ou líticos. Isso reforça um ambiente constantemente agitado. E esse tipo de partícula ele é encontrado normalmente nessa zona, no caso das partículas zoolíticas. Ela é encontrada tipicamente em zonas de inner ramp. Né? A presença do material fino, dos vegetons e dos folhelhos, ela foi interpretada como um ambiente protegido, localizado atrás dessas barreiras bioclásticas que foram desenvolvidas nessa porção. Então, o modelo da formação Tamengo seria um modelo do tipo rampa, que abrangeria desde as porções distais até as porções proximais, em um sistema carbonático. Pois bem, falando a respeito do conteúdo fóssil, esse tipo de observação serviu para a gente tentar posicionar o conteúdo fóssil também dentro desse arcabouço de faces e associações de faces. Então, ao fazer isso, a gente notou o seguinte, que os fósseis mais delicados e que aparentemente não necessita de carbonato para constituir a sua carapaça, isso ainda é discutível, mas eles estariam ocupando as porções mais calmas e ambientes tipicamente siliciclásticos. Então, foi nessa região que a gente encontrou as paraconulares, as corumbelas, as algas. Aqui tem a corumbela e uma alga. Então, esses fósseis mais delicados estariam distribuídos em porções essencialmente siliciclásticas e de baixa energia. Já o fóssil Claudina, ele ocorre em faces estritamente carbonáticas, né? Podendo ocorrer desde a porção intermediária até a porção distal. Na porção mais distal, esses fósseis eles são fragmentados e são concentrados principalmente nas porções superiores desses perfis que iniciam com siliciclásticos e passam para carbonatos com amolqui. Aqui, a gente também documentou a ocorrência de grandes concentrações na porção intermediária. Isso se justifica, porque essa porção intermediária ela é a mais agitada, isso causaria uma concentração desses organismos via retrabalhamento. Isso é observado nessa porção, coincide com a porção intermediária descrita no ambiente, na mina corcal. Perdão. Outra coisa que a gente tentou fazer, ao propor um modelo para a formação Tamengo, foi tentar fazer um comparativo com outras sucessões carbonáticas de mesma idade que contêm esses fósseis. Então, a formação Tamengo, ela provavelmente foi depositada num ambiente do tipo rampa,
que inclui partes distais e proximais. Quando a gente olha para a tabela aqui, esse tipo de configuração também é documentado em outras sucessões. Mas o fóssil Claudina, e também, em especial o fóssil Claudina, que é de ampla ocorrência, ele pode acontecer em, desde sistemas do tipo Himet, que é uma plataforma que tem uma barreira à sua frente, uma bioconstrução à sua frente, e que protege todo o restante, comumente desenvolve lagunas nessas regiões internas, até ambientes que são documentadas em ambientes do tipo slope. Mas nesse aqui eu chamo a atenção que esse tipo de ambiente, as claudinas são encontradas como um processo de retrabalhamento, elas não são consideradas como possível, nem como possível ambiente de vida para esses organismos. Pois bem, o modelo clássico para a ocorrência desses organismos é o modelo presente no NAMA Group, em que claudinas viveriam em uma associação quase que simbiótica com os estromatólitos, que seriam as bioconstruções. Então, eles encontrariam, além de um refúgio, um local para se alimentar. Embora seja documentado, embora nunca tenha sido documentado uma bioconstrução na formação Tamengo, essa feição ela tem sido postulada em alguns trabalhos que indicam que a ocorrência dessa associação entre as claudinas e as esteiras microbianas. Mas a escassez de afloramento ainda da formação Tamengo, ela dificulta um pouco a gente chegar nesse nível de detalhamento. Então, a gente ainda está caminhando nessa possibilidade, se isso de fato existe, ou se é uma máxima, digamos assim, global, essa associação, ou se a claudina já apresentava uma capacidade de se fixar ou de se estabelecer em diversos tipos de ambiente deposicional, não necessariamente vinculado a estreiras, estromatólitos e coisas do tipo. Muito bem, então, passando às conclusões, o sedimento da formação também compreende uma sucessão carbonática siliciclástica depositada em ambiente do tipo rampa, dominado por ondas. Esse ambiente apresenta uma variabilidade lateral e complexidade de faces que inclui desde ambientes mais distais, passando para ambientes intermediários e proximados. Os ambientes distais são caracterizados por sedimentos siliciclásticos finos, que são capeados por camadas carbonáticas com estratificação cruzada Ramolkiewicz-Weyl. Já a porção intermediária ela é caracterizada por camadas essencialmente carbonáticas, ricas em bioclásticos e intraclásticos. Já o inerrante, a porção inerrante seria dominada por carbonatos oolíticos, além de vétricas e folhetos, nessas zonas atrás dessas barras oolíticas, um ambiente mais protegido. Já os grupos fósseis, já os fósseis ediacaranos Coloudina e Corumbela, que são os mais famosos na região, eles podem sugerir preferências ambientais específicas, já que a gente encontrou Corumbela especificamente nas faces de siliciclásticos finos, e a claudina ocupando essencialmente rochas, as faces carbonáticas. Então, isso pode refletir preferências ambientais específicas desse tipo de organismo. E acho que é isso, gente. Obrigada, John. Ótima apresentação. Amei as suas figuras. E agora, podem fazer as perguntas, pessoal. Alguém tem alguma pergunta? Oi, John. Vou aproveitar que eu já estou aqui na sala para poder perguntar. Fala. Você, além da caracterização sedimentar e do ambiente deposicional, que foi mais ou menos o que eu percebi que é era o que eu consegui mais pegar do seu trabalho, num contexto tectônico geral, para esse período, qual a implicação assim, que trazer a sugestão desse ambiente de rampa leva para o modelo tectônico da época, para o modelo da situação geral? Alguns autores sugerem que você teria
plataformas desenvolvidas, mas plataformas implicam em construção de talude. Isso é muito comum em ambientes plataformais, mas bem estabelecidos, tipo, com uma margem, digamos assim, no Atlântico. Mas isso nunca foi documentado, então a gente talvez não tenha tido um oceano de fato, mas um mar continental. Entendi. Entendeu? Sim, sim. É, essa é uma implicação que fica implícita ao fazer esse tipo de modelo. John, tem uma pergunta do Ricardo. Ele quer saber se você pode comentar sobre outros modelos existentes para a bacia e como eles diferem do seu. Ah, Ricardo, é terrível. Do seu não, do nosso, que ele também está nesse trabalho. Bom, os modelos propostos para a formação Tamengo, eles divergem, sobretudo, a gente tem um problema sério da escassez do afloramento. Isso gera modelos diferentes. Embora quase que todos documentem um ambiente tipo, raso, dominado por ondas ou tempestades, alguns propõem ambientes dominados por maré, por exemplo, e ambientes em que se desenvolveu zonas mais profundas, que seriam mais anóxicas. Mas acontece que a gente não identificou perfeitamente esse tipo de subambiente capaz de segmentar esse modelo, capaz de desmistificar esse modelo que a gente imaginou e propusesse um modelo como uma plataforma, por exemplo, com talude ou com ação de maré. Então, eu acho que outra coisa que é importante falar é que, como a gente não sabe muito bem, a gente analisou o Tamengo, mas como a gente não sabe muito bem as relações de contato, isso não é muito bem estabelecido, as relações de contato com a formação de baixo, Bocaina, e a formação de cima, que é o Guaicurus, então a gente fica com dúvidas quanto a tendência desse modelo. Isso causa um certo problema. Não sei se eu respondi, Ricardo. Depois manda uma mensagem. John? Oi. Ele quer saber particularmente sobre associação de faces AF1. Quem quer saber? O Ricardo. Ah, tá. Eu imagino que o Ricardo queira saber sobre as tendências, se são progradacionais, se são ciclos de shallowing ou se são ciclos de deepening upward, que isso implicaria num aprofundamento ou num raseamento. Bom, a gente pensou num raseamento porque você tem camadas depositadas em ambiente de energia calma, tipicamente por decantação, que são as faces de siltito e as de lito. E depois esses ambientes eles são capeados por camadas contendo carbonato. Então, a sobreposição, a gente interpretou também essa sobreposição muito em função das feições de sobrecarga. Então, quando você bota uma camada sobre a outra, você acaba fazendo com que haja uma compactação e feições deformacionais nessa base. Então, além disso, é que eu estou trabalhando nesses ciclos de shallowing. Além disso, a gente encontra a seguinte situação. À medida que a gente vai avançando dentro desses ciclos de carbonatos aqui, a gente sai daqui e vai para o topo, há uma concentração maior de fragmentos de cloudina. Então, isso pode ajudar a entender o tipo de padrão. Geralmente, esse tipo de padrão ele indica um raseamento. Se a gente conseguir mostrar que as cloudinas, a quantidade de fragmentação tende a crescer para o topo e ela é limitada depois por uma outra superfície de inundação, porque ao longo da formação Tamengo você encontra esse perfil com silt passando para carbonato e depois volta um silt passando para carbonato. Se a gente interpretar isso como shallowing, então a gente tem um ciclo de raseamento aqui e depois você vai ter outro.
Então, o acúmulo das o acúmulo de material particular, de fragmentos de codina em direção ao topo, pode sugerir um ciclo de raseamento. Então, eu estou saindo de faces mais profundas, silt shale face, e passando para porções de maior retrabalhamento e com maior concentração de bioclastos. Se isso estiver correto, é uma forte tendência de que a gente está saindo de partes mais profundas e entrando em partes mais rasas. Mas existe sim a possibilidade de a gente encontrar um empilhamento que diga que a gente está saindo de partes mais rasas e passando para partes mais profundas. Embora eu não acredite nessa. Mais alguma pergunta, pessoal? Não sei se eu espero que tenha respondido a questão. Respondeu sim, João. Ele confirmou. Bom, se eu não respondi, depois ele vai mandar uma mensagem. Bom, então, não temos mais perguntas. Obrigada, John, por ter aceitado o convite. Sua apresentação foi excelente e... Eita, essa é a do mesmo. Ah, essa entrou agora. É do Thales. Ele quer saber se há alguma evidência a respeito de variação da intensidade da bioturbação do substrato ao longo da estratigrafia. Poxa, isso aí seria um negócio interessante de observar, cara. Mas a gente está num período em que bioturbação não é facilmente reconhecida, tá? Então, seria muito legal observar esse tipo de feição. Alguns trabalhos, por exemplo, produzidos por Mangano, eles mostram que durante essa transição você acaba encontrando um aumento, um incremento da bioturbação já nessa passagem desse período. Seria muito interessante. Eu sei que tem alguns colegas que trabalham com essa linha, mas eu não consigo observar isso, a gente não conseguiu observar isso em campo. Agora, o que acontece é talvez um incremento da quantidade de codinas, mas da bioturbação, acho que eu vou ter que ficar te devendo essa, mas eu sei que tem gente trabalhando, então, de repente, se esperar um pouco, sai alguma coisa. Mais alguma pergunta? Bom, acho que é só isso, então. Obrigada, John. Obrigada a todos que puderam assistir. E, por favor, não esqueçam de preencher o formulário. Ah, tá. Deixa eu interromper aqui. Letícia, mais alguma coisa? Não. Terminamos o nosso Fale o Café. Certo. Por favor.